Bispo do Rio de Janeiro, para uma entrevista conosco. Vai falar sobre o evento Doe de Coração, que começa daqui a pouco na Canção Nova. Boa noite, Dom Orani, seja bem-vindo. Boa noite, obrigado por estar aqui. Nós sabemos que são muitas as responsabilidades à frente da Arquidiocese. Uma delas refere-se à campanha para saldar os compromissos relacionados aí à belíssima apresentação, belíssimo evento, que foi a Jornada Mundial da Juventude. Como está o andamento deste convite aos brasileiros para fechar as contas? Eu creio que a jornada foi um evento marcante para o mundo inteiro. Inclusive, agora em Roma, cardeais, bispos, leigos, jovens, assim, vieram falar pelo mundo afora, né, o bem que a jornada fez, né, à população, não só os jovens, mas a igreja enquanto tal. E nós tínhamos, inclusive, uma responsabilidade de continuar os legados da jornada. E um dos legados é um Instituto para a Juventude, que faltava lançar, que vai ser lançado também nesses dias aqui na Canção Nova, em rede nacional, de rádio, televisão, as emissoras unidas. E, ao mesmo tempo, para fazer também um apelo para que ainda os investimentos que foram feitos, que devido às várias modificações e mudanças que nós tivemos durante a jornada, possam ser saudados, né? O povo é muito solidário, tem assim, nos ajudado muito, mas é claro, como é algo muito grande, estamos pouco a pouco saudando, e fazendo jus, justamente, sim, que aquilo que foi feito, as pessoas que nos colaboraram conosco possam também receber aquilo que doaram e que fizeram. Então, fica o reforço para que as pessoas participem, de fato, para ajudar nessa campanha. O senhor acabou de chegar de Roma. O que foi marcante para o senhor nesse evento, nesta cerimônia, e que o senhor passou a integrar o Colégio de Cardeais? E também quais as principais atividades e desafios daqui para frente, à frente da Arquidiocese, evidentemente? Bem, eu creio que a questão de Roma é essa questão universal, a dimensão universal da Igreja, em que você participa das várias preocupações com cardeais que representam todos os 5 continentes. Então, essa dimensão universal que, de uma certa forma, a Igreja já tem e que, sem dúvida, o Colégio Cardinalício se sente muito mais. Depois, a proximidade do Santo Padre, né? O Santo Padre Papa Francisco, estamos ali muito próximos das suas preocupações, das suas consultas, como é o caso agora do Sínodo sobre a Família. E foi marcante também, no final da missa de domingo, quando eu perguntei ao Papa que eu ia voltar ao Rio, voltar ao Brasil, qual a mensagem que ele daria, que ele falou que nós somos ladrões, né? Roubamos o seu coração. Temos um argentino coração brasileiro, portanto, né? E que ficou muito marcado por isso daí. Sim. Agora, no Rio de Janeiro, continua, evidentemente, os nossos trabalhos normais de atendimento, de celebrações, né, como qualquer bispo, arcebispo tem, evidentemente, o seu trabalho. Tá, ok. Nós conversamos com o Dom Orani, que irá celebrar missa daqui a pouco, aqui na TV Canção Nova, ao vivo pela TV Canção Nova, que você poderá acompanhar daqui a pouco, às 8 horas. Dom Orani, obrigado pela presença, por estar conosco aqui. Eu que agradeço, né? E qualquer dúvida pode ser solucionada vendo o site da campanha, ijuventude.org. ijuventude.org. Isso. Ok, muito obrigado.